Boa noite, estamos começando agora mais um programa Realidade aqui na PTV e hoje eu estou recebendo o músico e professor Jack Lima. Boa noite, Jack, é um prazer estar recebendo você essa noite no nosso programa. Boa noite, Cícero, o prazer é todo meu. Jack, para começar o nosso programa, como é tradicional aqui no nosso programa, eu gostaria que você se apresentasse para a população do Espírito Santo Pinhal, falar quem é você, o que você faz, qual a sua formação, explicasse um pouquinho de você para os nossos telespectadores. Bom, eu sou um estudioso da música desde criança. Praticamente nasci estudando. Aquela coisa de nascer já num berço musical, né? Meu pai já tocava e tudo mais. Aí tive contato com livros muito cedo. Então, comprava um livro, aí aquele livro dizia outros livros, mostravam outros livros, eu comprava aqueles outros livros e foi assim. Desde criança, em cima de livros, apaixonado por didática, na verdade. Tocava, mas não me contentava só com tocar. Então, me contentava com o ensino. Eu gostava de olhar para uma figura, ou para um quadro, para um diagrama e tentar entender, né, esse diagrama. Então, foi essa busca incessante desde criança, resumindo tudo, né? Ô, Jack, a sua ideia da criação do dicionário de ritmo, como surgiu essa ideia? Como que você falou assim, não, eu vou querer escrever um livro aí para fazer um dicionário de ritmos? De ritmo. De ritmo. Isso é bem interessante ressaltar, né, que é um dicionário de ritmo no singular, ou seja, ele não é de ritmos, porque se fosse de ritmos, seria de alguns ritmos, por exemplo, de alguns ritmos de certos locais do Brasil, ou coisa assim, né? Então ele é de ritmo, abordando todo o ritmo mundial, ou seja, tudo que é de ritmo, todo o cenário musical mundial do ritmo, até a natureza, até os insetos, até o que os insetos fazem, dá para você entender com esse livro. E essa ideia nasceu há mais de 20 anos, na verdade, quando desde criança eu queria saber diferenciar um estilo do outro. Quando eu ouvia as músicas, eu ficava com aquela coisa, o que é isso? Aí outra música, aí eu queria saber o que era, o que fazia esse tututum aí. Porque tinha que ter algum resultado, né? E essa busca incessante veio comigo, desde criança. Aí agora em 2009 eu tive contato com um grande amigo, o Jarbas Mantovanini, da Fundação Roberto Marinho, e ele viu o meu material, o meu software que eu tinha desenvolvido, ele me pediu um livro, ele falou, faça um livro, vai ser interessante, através do livro a gente tem como, né, mostrar isso aí para as universidades, escolas e assim por diante. Aí eu comecei a escrever, aí nesse comecei a escrever, eu comecei a perceber, olhar outros livros e ver o que eles diziam, daquilo que eu estava escrevendo. Aí que eu vi que a coisa começou a destoar. Falei, mas peraí, aqui está 6x8 e tem que ser 6x12. Porque aqui é uma subdivisão ternária e tem um 8 aqui na subdivisão ternária. Peraí. Aí voltei a fita, pum, voltei ao passado. Varri tudo de novo e aí consegui concluir. Falei, está errado realmente. E aí que surgiu essa ideia do dicionário. Na hora da diagramação e tudo mais, eu falei, não, tem que funcionar como um dicionário. Cada figura tem que ter o seu significado, a sua importância, a mesma coisa do dicionário. E ele nasceu como dicionário por causa da influência que eu já disse dos livros. E principalmente o dicionário, eu sempre fui ligado ao dicionário. Porque, obviamente, você lendo os livros, você tem sempre uma palavra que você não conhece. Aí você sempre recorre ao dicionário. E isso que me fez eu ficar muito ligado ao dicionário. Por isso da influência do dicionário nesse meu livro. Ô, Jack, qual que é a principal aí, ou as principais diferenças entre o seu livro, né, dos métodos tradicionais aí que o pessoal sempre aprendeu os ritmos? A diferença está na lógica. O material usado até então, ele não tem lógica na escrita. Ou seja, ele é escrito baseado no empirismo. Ou seja, todo mundo escreve sem saber o significado real. Como funciona, né, o tocar, né? A pessoa, vamos tocar. Aí fica tocando, consegue sair. Então o papel fica em segundo plano, a escrita. E como ninguém entende corretamente, fica essa falha, né? E isso que eu disse para você, tem um 8 na subdivisão ternária, e ninguém prestou atenção no 8. Ou seja, nem eu prestava atenção. Isso aí veio a calhar agora, né, com esse dicionário, que eu consegui prestar atenção. Até então a gente ensina errado, aprende errado, explica errado e não percebe o erro. Então, aí que está a diferença dos outros métodos. Os outros métodos são momentos que cada músico teve durante a sua vida. Ou seja, o músico tocou numa banda durante anos, ele colheu uma experiência. E aí ele passa essa experiência.
Não é que ele colheu a informação desde o passado, como a gente fez com o português. Nós aprendemos a letra A, a letra B, depois aprendemos a escrever. Então a gente vem de uma coisa, né, determinada e padronizada. A música é o contrário. A pessoa toca anos, aí a pessoa atribui isso como experiência. Fala, nossa, aquela pessoa é experiente na música, porque ela tocou 10 anos numa orquestra tal, ou tocou 20 anos numa banda que foi sucesso, assim. Aí ela cria isso aí como se fosse ela atribui isso a uma coisa importante. Não, o professor tem que ser aquele que tem experiência. E não é, o professor tem que ser aquele que tem conhecimento. Então, por isso que esse livro ele é diferente dos outros, por conter conhecimento e não a minha experiência. Aí que está o diferencial. Jack, como foi incluir a matemática aí, né? Você estava explicando para mim, antes da gente começar aqui o programa, até as divisões ali das maçãs, que daqui a pouco você vai explicar para a gente, né? Mas como foi incluir a matemática aí, no ritmo? E alguma pessoa que, por exemplo, eu sou um exemplo claro disso, que eu tenho grandes dificuldades em matemática. Uma pessoa que tem dificuldade em matemática, ela pode ter dificuldade em entender o seu livro ou entender o ritmo, como você explica no seu livro? Na verdade, ela vai ter facilidade até para entender a matemática, porque daí ela tem um embrião, ou seja, uma ideia que começa com subdivisão binária, que é quando você divide o elemento em dois. Quando você divide o elemento em dois, você tem uma divisão binária. E quando você tem uma divisão binária e outra divisão binária dentro dela, você tem uma subdivisão. Ou seja, uma divisão dentro da outra torna-se uma subdivisão. E aí, com esse estudo, a pessoa consegue entender o que é uma subdivisão binária e uma ternária. Que já é um princípio bom de matemática, que daí a partir daí ela segue adiante. Ou seja, no meu livro eu tenho subdivisão binária, ternária, quaternária, quinária, senária e setenária. Então já ganha uma boa base. Aí a partir daí ela não fica com medo mais da matemática. Ela pode já seguir adiante. Vamos ao nosso primeiro intervalo comercial e daqui a pouco eu volto conversando um pouquinho mais com o Jack Lima e ele vai mostrar as maçãs para vocês que estão curiosos aí, vai mostrar para a gente como que funcionam as divisões das maçãs. Daqui a pouco, logo depois do nosso comercial. Voltamos para o nosso segundo bloco. Eu continuo conversando com Jack Lima, músico e professor. Jack, você trouxe aqui um exemplo, né? São algumas maçãs aí que você trouxe para mostrar para a gente, exemplificar como que você fez aí essa divisão da música, né? E do ritmo, né? Para poder fazer aí o seu livro. Né? Eu queria que você explicasse um pouquinho para os nossos telespectadores como foi essa divisão que você fez. Isso aí, obviamente, quem vai entender mais são os professores, os músicos que já estão na ativa com aula, que já dão aula há muitos anos. Eles têm um problema com a subdivisão ternária do tempo, ou seja, eles têm um compasso chamado 6 por 8, onde eles pegam e colocam o tempo, ou seja, você tem dois tempos, o 6 por 8 é um compasso binário. Obviamente, quem leciona entende disso. Então, um compasso binário tem que ter dois tempos, por isso que é binário. E aí, resultado, os 6 por 8 deles são seis figuras de um oitavo. Ou seja, da onde que eles tiraram esses seis oitavos? De um todo, de uma unidade, né, que é quatro. Aqui você tem quatro tempos, então, se eu divido cada uma em dois, obviamente, eu tenho oito oitavos. Então, eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito oitavos. Cada uma dessas é uma oitava. Quanto vale isso aqui? É um oitavo. E ao mesmo tempo o valor dele é meio tempo. Então eu tenho meio mais meio, um. Então um tempo, meio mais meio, um. Então aqui eu tenho dois oitavos, quatro oitavos, seis oitavos e oito oitavos. Então na música apareceu um momento em que eles tinham que ter três figuras por tempo. Ou seja, eles colocaram seis por oito. Três figuras. Ou seja, duas aqui, duas aqui, duas aqui. Seis por oito. Só que, em vez deles usarem o 6 por 8 como ternário, eles usaram como binário. Eles colocaram uma para cá e outra para lá. Ou seja, ficou binário. 6 por 8 como binário. Resultado, eles tocam isso aqui como se fosse três figuras por tempo. Se eu tocar três figuras por tempo, cada figura passa a valer um terço. E aí que está o ilogismo. Ou seja, como que uma metade pode ser equivalente a um terço? Não tem como.
E aí esse problema vem desde o início da música, desde o início da escrita. Aí todo mundo fala, ah, mas é tradição, vai assim mesmo. Veja três meios, porém execute como três terços. Olha só, fica isso. Ou seja, veja uma maçã, mas imagina que é uma banana, não tem problema. Não, mas eu quero a banana. Não, mas não tem, faça de conta que a maçã é a banana. E aí você fica, se contenta com isso. É o que fazemos às vezes com criança, né? Às vezes não tem algo para que ela quer, você dá outra coisa. Fala a mesma coisa. E aí eu resolvi esse problema. Ou seja, o que eu fiz? Basta dividir cada tempo do meu todo, que é 4, cada tempo em 3. Se eu dividir cada tempo em 3, aí eu vou ter 1/3. Aí cada figurazinha dessa, sim, passa a valer 1/3. E aí, resultado, em vez de eu usar 6 por 8, usando 3 maçãs, eu uso apenas 2 maçãs. Só que aí cada uma passa a valer 1/12. Porque daí eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, se eu usar 2 maçãs, eu vou estar usando 6 pedaços das 12. Então, quer dizer que é 1/12 e não 1/8. Como usam? Olha só, eles usam 1/8 no lugar de 1/12. Então, fica complicado. Como que você explica isso para o aluno, né? Não tem como explicar isso. Então, você fica aquela coisa. Qual é o resultado dessa explicação? Quando você explica dessa forma, o aluno fala assim, entendi, vamos tocar. Entendeu? Aí prevalece, vamos tocar, deixa pra lá. Entendi. E aí não entendeu nada, porque não tem como você explicar 6/3 com 6/8, não tem como. Então é essa, por isso que eu fiz as maçãs para provar isso, que daí fica evidente. Ó. Então 6 por 12, pessoal, em vez de 6 por 8. Porque 6 por 8 seria 3 tempos e não 2 tempos divididos em 3. O Jack, esse livro, ele não é específico, né? A pessoa que adquirir esse livro, quiser estudar esse livro, ou o professor quiser adotar esse livro como método de ensino para os seus alunos, ele serve para todos os instrumentos, é isso? Como que funciona com relação aos instrumentos, né? Que a gente tem diversos instrumentos. Como que funciona com relação aos instrumentos? Exatamente. Você aplica esse livro para qualquer instrumento musical. Ou seja, como a gente já disse, instrumento é um instrumento. Um instrumento que vai servir o quê? A música. E na música tem um mundo rítmico, que é isso que eu estou apresentando no dicionário. E por isso que eu volto a falar que é um dicionário de ritmo, no singular, e não de ritmos. Então quer dizer que se é de ritmo, ele funciona para todos os estilos musicais e para qualquer instrumento. Então, com um livro desse, uma pessoa consegue tocar desde o axé, sertanejo, bossa nova, rock, rock and roll, o pop rock, funk, todos os estilos de música, com um dicionário desse, ela consegue tocar. Exatamente. Não só tocar, como entender. Mais ainda, ela vai mais além. Porque ela vai entender, por exemplo, o que é um axé. Entendeu? Ela vai entender. Por exemplo, o axé, aqui nesse dicionário, como... O nome característico do axé, na verdade, seria isso aqui, ó. Deixa eu achar aqui. Olha só. Quem entende também, quem lê, não sei se dá para pegar aqui, se está dando para ver. Se der para ver, quem entende vai sacar rapidinho. Que isso aqui que é uma levada característica do axé, ou seja, tá, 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 tá. Ou seja, tem todos os estilos aqui, todos os estilos musicais existentes no mundo, tá aqui. Não com o nome axé, e sim com lógica, ou seja, o que é realmente, nesse caso do axé que eu estou falando, que eles dizem que é axé, na verdade é tempo antes do tempo, contratempo, contratempo e depois do tempo. Ou seja, não só vão executar o ritmo com esse dicionário, como vão entender o ritmo usado na música, né? Em qualquer música. Tudo que se ouvir tem como precisar com esse dicionário. Por isso que é um dicionário, igual ao português. Todas as palavras que você fala, você vai no dicionário e tem a palavra está lá. E aqui é a mesma coisa. Tudo que você tocar tem que estar ali. E dá para improvisar com esse aprendizado que você pratica para os seus alunos? Dá para eles improvisarem com relação a qualquer ritmo também? Se eles entendem, ou seja, é igual ao idioma. Quando você entende o idioma, você não tem limites, você fala o dia todo. É aquele negócio, quando a pessoa é criança, quando nasce, todo mundo fala, nossa, ele não está falando ainda. Depois ensina a falar, daí fala, fica quieto, de tanto que está falando. Porque aprende o idioma. E aí a mesma coisa, se você entende o ritmo, você passa a criar. E você não passa nem a improvisar, porque esse termo improvisar na língua
ele não fica legal, também tem que ser conversar. Então ele passa a conversar com o ritmo, ou seja, eu dou um motivo, eu estou conversando, ou seja, estou imaginando as figuras e como se estivesse conversando com alguém. Então ele não vai jogar as notas de qualquer maneira, ele vai pensar antes, porque ele vai montar a cabeça dele, né? Então esse dicionário propicia isso. Você tem, você dá aula lá, né, em Monte Alegre do Sul, né? Você tem lá o sistema musical definitivo, é isso? O que, que é o sistema musical definitivo? É que a pessoa vai aprender definitivamente, seria mais ou menos por aí? Exatamente, é como o idioma, você aprendeu o idioma em definitivo, você aprendeu as letras do AUS e em definitivo. Ou tem mais alguma letra para você aprender? Não tem, né? Os números, você aprendeu em definitivo. Você aprendeu 1, 2, 3, até 9, acabaram os números. Os meses do ano, você aprendeu em definitivo. Os dias da semana, você aprendeu em definitivo. As horas. E é isso que eu estou dizendo. O meu sistema, ele ensina a base em definitivo. Essa base, ela explica todas as notas que a música tem, todas as possibilidades inerentes à música, de uma forma definitiva e não parcial. Porque o que a gente tem, às vezes, no ensino é um ensino parcial. Ou seja, a pessoa aprende a tocar alguns estilos, algumas músicas, parcialmente. Então fica difícil. Aí por isso que todo mundo fala, nossa, não tem fim isso aí. Porque aí ela aprende um pedacinho aqui, um pedacinho ali, como se eu ensinasse os meses até maio para você. Aí quer dizer que até maio você entende, passando isso aí você não entende nada. Aí quer dizer que eu te ensinei parcialmente. E aí se eu te ensino de janeiro a dezembro, eu te ensino definitivamente. É isso que eu estou dizendo, então, sistema musical definitivo. Aquele sistema que ensina a base em definitivo. Aí você tendo uma base definitiva, o resto é você que faz. Ou seja, é como eu te disse antes, o A, né? A gente escreve o A de mil maneiras, mas é a letra A. Então, quer dizer, eu aprendi o A de forma definitiva, a forma como eu escrevo ou a forma como eu toco é minha. Mas, por exemplo, se você aprender dessa forma definitiva que eu estou falando, a base, tudo que eu tocar você vai entender e tudo que você tocar eu vou entender. Não vai ficar aquela coisa misteriosa, nossa, ele está tocando uma coisa estranha ali. Não, você vai entender. Não por isso, o termo definitivo. Vamos ao nosso segundo intervalo comercial. Daqui a pouco eu volto conversando um pouquinho mais com o Jack Lima. Voltamos para o nosso terceiro e último bloco. Eu continuo conversando com o Jack Lima. Ô Jack, você no seu livro, né, aborda a polirritmia. Ritmia. Explica um pouquinho para a gente o que significa essa polirritmia aí. O que é isso? Polirritmia é como vários ritmos ao mesmo tempo. É quando você faz uma coisa aqui e outra coisa aqui ao mesmo tempo. Por exemplo, isso é muito comum você observar com baterista. Mas todos os instrumentistas podem fazer. Mas o baterista é mais evidente. Ou seja, você está com uma coisa aqui e aqui você está fazendo outra coisa. Ó. E o pé fazendo outra coisa. Ou seja, você está fazendo vários ritmos ao mesmo tempo. Isso é polirritmia. E aí nesse dicionário você tem como desenvolver isso. Você começa com uma figura e depois com outra figura contra ela. Mas desenvolver conscientemente isso aí. Aí você desenvolve a polirritmia. Ou seja, ela não é uma coisa natural que vem com o indivíduo. Você tem que desenvolver. É uma coisa que tem que ser desenvolvida. Como a escrita. Não tem como você escrever com a caneta do nada. Você tem que desenvolver a escrita. E a polirritmia é a mesma coisa. Vários ritmos ao mesmo tempo. Vários motivos. Uma pessoa leiga, que nunca tocou nada, não sabe nada. Se ela, de repente, falar assim, mas eu não quero ter aula, não. Eu vou comprar o livro do Jack para ver se eu consigo aprender. Ela consegue aprender com o seu livro? Consegue, porque ela vai ter toda a minha assessoria. O dicionário contém um adicional gigantesco que oferece assessoria. 24 horas, ela precisar de qualquer dúvida. E por que eu ofereci esse adicional gigantesco? Porque eu sei que basta uma explicaçãozinha lógica que ela vai embora. Ela vai entender. Porque é idioma. O idioma, se você entender a base, o resto vai embora. Você não precisa de muita coisa. É simples. Qualquer indivíduo entende, principalmente o leigo. Você sabia que o leigo assimila mais fácil do que quem já toca há anos? E aquele que já toca há anos está muito preso. Às vezes precisa tocar, precisa fazer muita coisa. E o leigo não, ele vai direto. Se ele pegar da fonte, ele vai mais rápido. Ele vai muito mais rápido.
onde é que você, que fez o dicionário de ritmos aí, você, que ritmo você gosta, que ritmo te atrai mais? Na verdade eu gosto de todos, vai depender do momento, entendeu? Vai ter momentos que você tem um estilo, depende do momento que você tem outro, mas os que mais atraem todos os músicos, não só a mim, como todos os músicos, é a subdivisão quaternária do tempo. Porque daí você tem em cada tempo quatro figuras, você... Que no meu dicionário eu precisei 32.768 possibilidades de tocar isso. Então ele é muito gostoso. O samba se encontra nisso aí, o baião. Todos os ritmos brasileiros se encontram nisso aí, que o pessoal diz que é brasileiro, né? Que na verdade está no mundo todo. É, o ritmo faz parte da natureza. Então esses que são com subdivisão quaternária, eles são mais atraentes. O pessoal gosta mais. Eu gosto mais, por exemplo. Porque você tem muitas possibilidades, né? Uma subdivisão binária oferece 128 possibilidades, se for um compasso quaternário. Já se for subdivisão quaternária, vai para 32.768 possibilidades. Então você tem muitas possibilidades. Então fica mais, né, gostoso. Jack, você falou que a confecção desse livro, esse método novo que você criou aí para fazer o ensino do ritmo, né? Não vou falar nem da música especificamente, mas do ritmo. Você teve a ajuda de outras pessoas, influência de outras pessoas? Como foi aí a elaboração desse método? Obviamente eu sempre pedi informações para quem já é do ramo, né? Como amigos de gráficas e tudo mais, porque a diagramação é inteirinha minha, eu mesmo que desenvolvi tudo, né? Mesmo que fiz, é totalmente independente. Só que, obviamente, pedi auxílio para várias pessoas. Ligo, o que você acha melhor? Em que programa fazer isso aqui, fazer aquilo? Para mim fazer as figuras. Então, sempre com uma dica de um ou de outro, né? Experiente nessa área de gráfica e tudo mais. Mas a diagramação foi toda minha. Foram dias e noites em claro para botar cada figurazinha ali. E bem feitas, com boa resolução e tudo mais. Eu dei uma olhada no livro, realmente é muito bom. Onde é que as pessoas que quiserem adquirir esse livro, os alunos, os professores, de repente o professor que ouviu você falando aqui e falou, não, eu interessei, eu quero saber como é que funciona. Você dá esse auxílio aos professores, como que funciona para a pessoa poder adquirir o seu livro e poder utilizar o seu método para ensinar? Ele pode ser encontrado no meu site, que é o www.smdjacklima.com.br. E adquirindo esse dicionário, ela recebe um adicional gigantesco, como assessoria e tudo mais, software, tudo que ela precisar para poder aplicar isso na aula. E ele pode ser encontrado também na Freenote, em São Paulo, que é uma das maiores lojas do Brasil de livros musicais, que é o www.freenote.com.br. No meu site tem todos esses dados. Ela encontra todos os dados necessários. E pode ser comprado comigo, né, presencialmente, em até 12 vezes, sem juros. E através do PagSeguro, em até 18 vezes. Então é bem estruturado, tudo correto. É para ajudar, na verdade. Então, quem quiser adquirir, não vai adquirir um livro e ficar com o livro na mão. Nossa, o que eu faço com isso? E para onde eu vou com isso? Não, ela vai ter toda a minha assessoria. E isso para qualquer momento, através de celular, e-mail, quando quiser. Então, Rafa, eu pedi para você colocar www.smdjacklima.com.br. É esse o contato seu aí para poder adquirir o livro. Que, aliás, eu quero mostrar aqui, Rafa, se eu puder fazer um favor para mim. Excelente o livro, a estrutura do livro. É claro que eu não tive tempo de lê-lo, né, mas a estrutura do livro a gente vê que é bem feita. E é uma coisa que vale a pena o pessoal aí que mexe com música, né? Tanto o professor como o aluno ter e adquirir. Também, né? Porque o ano que vem foi aprovada a lei da música nas escolas. Então todas as escolas terão que ter música nas escolas. Então eu tenho um plano infalível para que as escolas funcionem para essa final. Tenham um material que funcione, entendeu? Então isso vai funcionar para todo tipo de escola. Diego, quero agradecer a sua presença aqui no nosso programa, sua disponibilidade de vir aqui apresentar para a gente esse método novo aí de ritmo. Eu já quero deixar aqui um convite para você retornar o mais breve possível, tá? Para poder mostrar mais coisas, trazer mais coisas. Quem sabe trazer um instrumento aí para mostrar para o pessoal como que funciona. Exatamente, eu estou fazendo isso, obviamente, intencionalmente, primeiramente apresentando o dicionário,
para que numa próxima ocasião a gente traga o instrumento e apresente isso na prática. Que daí o pessoal já está por dentro da ideia, né? E eu que agradeço, foi um prazer enorme estar aqui com você hoje. Eu quero agradecer a audiência de todos vocês, muito obrigado. Nosso blog é programarealidadepinhal.blogspot.com. Temos também o perfil no Orkut, é só procurar lá, Programa Realidade, adicionar, vocês vão ver os vídeos do programa. Tá, ok? Eu quero agradecer também aos nossos patrocinadores, e-mail ciceroribeira@uol.com.br, programarealidade@yahoo.com.br. Eu quero avisar a vocês que o nosso patrocinador Supermercado Biasotto informa que no próximo dia 15 de dezembro estará recebendo coral para comemorar as festas de final de ano. Então eles pedem para que vocês, toda a população, esteja lá participando dessa festa bonita lá no Supermercado Biasotto. Muito obrigado a todos vocês e até a próxima semana.